Você conhece. Você conhece. O canal. Canal RR Filmes. Aqui. Você tem a maior cobertura de eventos automotivos. Aí, gol do Netão aí, ó. Aí representa. Adesivozinho aí também, ó. Pessoal da equipe Máfia 2.5 aí, ó, que vão marcar a presença também dia 19. Vão ou não vão? Olha aí. Essa galera reta. Aqui que representa, moleque. Tamo junto. É, rapaziada aí, ó. Valeu, moleque. Moleque representa aí, ó. E lembrando aí, viu? Dia 19 de abril, a pista de caixa do Parque da Lá. Primeiro mega encontro de inscritos do canal. Então, já tá ficando escuro aqui, ó. A gente imagina, não tô 100%. Não tá 100%, mas a gente vai tentar fazer o máximo aqui. E agora o bicho pega, menino. Bora filmar aqui. Rapaziada, encerrando por aqui. Peço desculpa, eu não consegui filmar a final aí por conta da escuridão, né? Então, olha aí, show de bola! Dizer nosso parceiro Wellington Manogas. Então, finalizando por aqui, já se inscreve, deixa aquele like, tamo junto. Vamos pra entrega da premiação aí.
Facebook, Instagram, história, status e vai-se embora, viu? Alô especial pro meu parceiro Porco Tec. Cadê o Porco Tec? Rapaz, a equipe do Porco tá de parabéns, viu? Eu sou um cara justo. A equipe do Porco aí, ó, fez bonito hoje. Os cabas são feios, mas fizeram bonito. Parabéns, galera. Beleza. Segundo colocado, categoria moto 70mm. M de Espinafre Preparações. Numeral 70. Vem pra cá, tá chato. Olha a performance do... Ele que tem o sonho de acabar com a fome na África. Olha aí, ó. Taxado, entrega o troféu pro Taxado aí. Ei, tem uma premiação por fora aí, ó, de patrocínio, viu, desses caras aí. Tem uma lista aqui, viu. A galera, primeiro, segundo, terceiro e quarto colocado, me procura aqui que eu tenho uma lista de premiação por fora. Tem mesmo, sério. Beleza. E o grande campeão tá por aí, já sabe quem é. Todo saliente, ó, cadê ele, ó? E o grande campeão da categoria moto 70mm da equipe Menino de Rua, mais conhecido como Pepe Moreno. Vem pra cá, Lucas! Aí, olha aí, bate palma pro Lucas aí. Ele que tem o sonho de acabar com o coronavírus, estudante de direito, tá aí, ó, Lucas. Olha aí, sensacional. Bate palma pro Lucas aí, galera, é de graça. A turma do Porco aí é a maioria, então bate palma, pô. Porra, liga a luz aí pra ficar bonito, né? Categoria Street. Terceiro colocado. Ele, numeral 101. Lucas, cadê o Lucas? Bate palma pro Lucas aí, galera. Lucas Luco, olha a barbinha do Lucas Luco aí. Segundo colocado na passarela. Ele, numeral 148 de Marcelo Competições. Vem pra cá, o Wallace. Cadê o Wallace? Olha aí, olha aí. O Marcelo vai representar ele, é? Beleza? Bate palma pro Marcelo aí, galera. Piloto, o Wallace, numeral 148. O Daniel vai entregar no terceiro. Quem é? Luan, Daniel Baterias vai entregar, né? Beleza. Terceiro colocado? Pronto, tira a fotinha, bota no Facebook, fica tudo certo. E vai entregar pro segundo agora. Segundo colocado é o Wallace, quem vai receber é Marcelo Paranaense. Pessoal das motos aí, me procura que tem um brinde extra, viu? Do primeiro ao quarto colocado, né, Diego? Beleza. Vamos para a categoria Stanley. Stanley, beleza? Terceiro colocado, numeral 24. É um Deizão? Alô, Dei! Beleza. Olha, Neizão de Mata, bate palma pro rei, hein, galera. Terceiro colocado da categoria Standard. Quem vai entregar o troféu pra ele, quem é? É o terceiro? Terceiro! Não mais, não. Terceiro da Standard. É o Chuchu, xa, xa, xa. É ele!
Toninho, terceiro colocado? Ah, beleza. Então bate palma pro Toninho aí, galera. Cadê a galera do Porco? Porco Tec! Rapaz! Segundo colocado, numeral 171, ele, Marcelo Barnabé! Bate palma pro Barnabé aí, galera! Barnabé não passou na passarela, não, né? Tá vendo aí? Rapaz! Mais pra ele, mais pra ele! Nada fora do normal, com uma performance sensacional, Marcelo Paranaense! Aí galera, bate palma pro Marcelão aí! Ultrafarma Popular, quem patrocina o Marcelo, Raimundo dos Parabrisas. Valeu, Marcelão! Esse é o grande campeão da categoria Standard! Categoria D.O. Dianteiro original. Terceiro colocado é ele. Resumindo, não vai. Vem pra cá, jacaré. Cadê o jacaré, rapaz? Lacorte? Cadê o Lacorte? Foi embora? Também depois daquela do pneu ontem, até eu queria. Então vamos chamar o segundo colocado, patrocinado por Daniel das Baterias e Suspencar. Vem pra cá, numeral 192, Gêner. Cadê o Gêner? Vai receber o pouco? Vai lá, pô. Pronto, bate palma pro Gêner aí, ó. O terceiro é o jacaré, foi embora. Cadê a galera do Porco? Olha aí, hein? A porcaiada tá toda feliz hoje, hein? E o grande campeão da categoria D.O. Dianteiro original, ele, Marcelo Barnabé. Aí bate palma pro Barnabé aí, cara. Cadê ele? Dois troféus aí, um enrapichado no outro. Vai, Daniel. Desculpa. Categoria Turbo Light. Categoria Turbo Light. Lá estamos nos comandos de Xuxa, mas vai deixando a turma. Porco, vem pra cá, Gil! Aê, bate palma pro Gil, galera! É o terceiro colocado da categoria Turbo Light. A porcaiada faz barulho, joga lá em cima! E o segundo colocado, ele que foi bicampeão invicto na categoria, hoje bateu na trave, ficou no cheirinho. Vem pra cá, Pacheco! Aí, bate palma pro Pacheco aí, meu faixa. É 3x10 aqui no bar, viu? Chega pra cá, vai do arrancadão, 3x10. Bora, Danilo! Home Street original, porque réplicas só na concorrência. Ó, meu parceiro Danilo aí, ó, tamo junto. É nóis, Pacheco. E ele, o grande campeão da categoria Turbo Light. Quem vai entregar é a excelentíssima mãe dele, numeral 93, Neto, é Porco Tec. Olha aí, mandou o débito do mais. Manda o débito, não. Manda o débito. Olha aí, sensacional. É Porco. Olha aí a galera vibrando ali, viu? Neto, equipe Porco Tec.
categoria Força Livre. Pronto, fica pra ali pra tirar foto. É isso aí, meu irmão! Agora vira pra cá. É o cabeça de bambu! Terceiro colocado. Vai lá, pode ir. Aqui, mais pra cá, né? Da categoria Força Livre. Sem facilidade, né? Pode chamar aí? Pode. Já liberaram aí, Menegão? Vamos achar um café com medo, né? Em nome de Home Street Original, manda pra mim a lista, papai. Rapaz, ele tá lá pro fim. Tem porco. Tem porco aí? Cadê? O nego sumiu. Terceiro colocado na categoria Força Livre. Ele, que também é porcotec. Vem pra cá. Marcos Zumada. Ah, moleque, tá aí pra zoada, viu? A torcida do povo está em paz, hein? Segundo colocado na categoria Força Livre. Mais um da Porcotec. Segundo colocado na categoria Força Livre. O cara recordista da pista hoje, ele, Alex Torre. E mais uma bateria morta.
Moura, de Daniel das Baterias. Aí galera, bate palma pro Alex. Valeu, valeu, forte abraço, obrigado, tamo junto, até mais. Que Deus abençoe e até a próxima etapa, viu? Depois de atolar, pneu seco, vamos pra casa, né? Tá esperando. Caraca, secou demais, maluco. Isso aí tem que ter conteúdo. Dá like. Olha, a gente tá com o matilaço do grau aí, ó. Essa aí no seco aí, no seco? É aqui. Ei, cara, peguei de um susto agora. Mulher que é bom nada. Dá like, compartilha com os amigos. Cara, aí levantou o carro. Hã? 9? É 9 e 9. Você é doido, né, mano? Vai sair 32, eu acho. 37. Acabou, 40. Encheu, pô. Tá duro. Segue, dá like, não sei o que. Segue. Compartilhe com os amigos. Faz os caralho lá. É, tá bom. Aperta.
Ixi. Aí já foi. Porra, esse... aqui é legal pô, pra imagem, pra filmar, Lendo. O carro ficou até novo, maluco, ó. O carro é novo, você. Fecha a porta aí, fecha a porta aí. Olha aí. Fecha a porta aí pra pegar a imagem do carro bacana aí. Olha aí. Valorizar aí, ó. A imagem aí, ó. Vem, faz que nem... Faz essa que posição do Lendo aí. Aquele... Aí, tem que ficar assim, ó. Aquele mexão aí, ó. Olha aí. Ele como é o... Foi lá? 38 já. 42. 38. Negócio doido. Esse negócio tá certo, pô. Ele é doido, 38. Aí, ó. Para. Que liga isso, maluco? Como é que é o menino que bate lá? É o. Não, é o... Como é que é o nome dele? É o Cid, da Era do Gelo. Olha, aí, ó, parece ou não parece o Cid? Não parece não. Aí, ó. Vem cá, bora. Bora ver. Vem cá, vem pra cá, pra luz. Aí. Parece não. Faz aquela posição lá que tu faz. Aí, ó. Bota aí, 40 libras aí no bate lá. 40 libras. Pensei, pensei. É o Cid! É, pô, tá aí, pega esse bicho, os caras vão olhar daí, eu como é que desliga isso aí? Sei lá, deixa ligado a polícia. Aí mudou prego, né?